Já tem, já estou a ouvir os passos. Matei. Acho que ele ficou já aqui sozinho. E apanha comigo, ele apanha isso. Comigo. Bombom, que bombom. Só se esconder aqui. Aqui dentro do prédio. O amarelo? Aqui. Repositioning. Contract updating. You object. Não tá aqui dentro do prédio. Não dá pra entrar daí, diga. Vida da merda. Yeah. Mas sabes que até na vida real, quando o sítio é alto, não consegues coisa, né? Eu fico a tocar na. Minha cara tá tocando na janela. Filha da caixa, vamos matar, tá aqui comigo. Eu acho que ele meteu mina aí em cima no teto. Tá vindo. Deixa, espera. Oxê. Ó, tá fugir. Oh, nigga, tava vindo pra onde? Vem! Acho que não tava vindo ninguém. Tá, eu vi, ui, tava vindo. Olha aí. Oh. Tá bom. Ah! Finalizei, dois. Tô tentando. Oh, não vi ninguém desse balo. Não vi ninguém desse balo. Porra, eles três estavam à minha frente aqui a olhar para mim, não conseguiram me matar, meu Deus. Olha aí, Sacho, e vamos comprar coisa. Loadout. Mulher dentro da store. Sacho, pega aqui dentro só. Your teammates done in. They're returning to base. All supply boxes found. Solid work. Vendor marked. Okay, é bem aberto, fuck. Fecha a boca. Eu já tá assim bem longe. Porra. Deviam comprar já. Ah, podem comprar já. Me matei. Tchê, eu tô com isso tudo. Porra. Nem dei conta. O quê? Tô com um bando de dinheiro. Porra. Yeah. É meu dinheiro. Tás tipo eu na vida real e eu tô tipo você na vida real. Yeah. Continuas a ter de dinheiro, dou, mas eu tenho mais que você. Sandra. Não, não sou pobre, estou tipo bidu. Yeah. Menos 400. Menos 4.000. Menos 4.800. Para você ver que eu nem conto. Nem sou tão pobre que eu nem sei quanto está o dinheiro. Ah, Sandra, é? Talvez bidu, comprei o AV, comprei o AV. Olha, já aí no meio do estádio. No meio do estádio, é. Tá bazar no outro lado, ui. Ou dessas chuchu. Ah, bala sniper. Foi, pegou o carro. Mas ainda tem um que tá em cima. Apanhei, porque eu te dei tudo. Pra guardar pra ti. Yeah. Não sei se ele tá em cima. Tá embaixo, ele tá embaixo, ui. O que tava aparecendo no radar tava aqui embaixo. Ele tava no nosso nível, tava no meu nível. Ah, yeah, é verdade. Tava no nosso nível, por isso eu tô a confundir com embaixo. Ou seja, tava na escada.
Olha, podia estar aqui dentro. Oh, nós estamos mais. UAV, olha nós. UAV entering the AO. Ui, já desapareceu. Phoenix. Abriu. Naquela loja aí tem coisa. Camarão. Tá isso aqui, vamos basear. Tá no ar, ok. Subiste como aí, velho. Ui, vamos basear aqui, vamos basear aqui. Ping roxo, ping laranja. Snatcho. Snatcho, véi. Vamos então, já? Tem munição box precisando. Oh, loadout. Eu também tenho. Se alguém não tiver balas completas, podemos relançar. Vais morrer. Loadout ganhou vida. Não? Boa. Lá que se bate de tiro. Bom tiro, Bidu, bom tiro. Ele aqueceu de tiro, Bidu, ele finalizou. Vou apanhar um loadout até já. Não, não morreu, Bidu, ele tentou não. Dei tiro aqui em cima de novo, ele não vai dar mais tiro aqui. Já aqueceu? É do outro sítio. Não, é lá mesmo. É o mesmo que tá daqui. Oh, carro. Caminhão, caminhão. Porra! Tem que ser eu. Foda-se. Vai, Elvete! Friendly target. There's killing to be done. Oh, Deus do céu. Ei, ele também conseguiu me dar. Ah, não, não, não. Foda-se. Ai, meu Deus. Isso tudo por causa da porcaria do caminhão passou a toa pra não ficar com aquilo. Swear to God, mano! Mas ele tem que matar, ué. Você tá fodido que nem tá matando. Me tá passando depois de tá fugir. Vem lutar então, ué. Oh. Mano, ele distraí à toa, mano. Porra, ué, nada. Porra, nada, nada. Quê? LC10. Amei. Meu Deus, tiro! Opa, como eu... Não. Fui outra vez que teu jogo não tem arma na mão. Eu já tiro com a boca. Puta mãe. Ganda balo, porra! Estou irmão Mustang. Desapareceu. Estou irmão Mustang aqui. Dá pra fazer zoom aqui? Oh. Oh. Vai ver se eles estão aí. Não é aqui, é pra ele. Yeah. Aí tinha dois códigos, dois loadout. Tem, ah, tem é um deles. Tem um agora. Era o deles e o nosso. Oh, sei lá. Também tirar caminhão dessa porcaria também. Disseram que iam tirar. Che. E tá passeando com o caminhão à toa, só uma pouco só te dá uma toa, mano. Para ele na fona da tua mãe. Você é mais podre que a minha tia. Visão dele bem aberta. Não, esse era outro já. Visão dele bem aberta. Se a minha tia jogasse play, mano, ia ser melhor que esse Wii. Acho que tá tem pipo. Tá lá ainda. Salta! Oh, me viu. Oh, meu mamu tem luz, porra, deu bandeira. Você pode. Não a vi. É,
Vem, mano, vem. Por favor, tô a te pedir mesmo bem. Esse cara foi, vai embora. Esse cara não tá a pensar que. Não tá a pensar que tá sozinho, também tão fraco. Ele me viu a cair. Esses também são bem fracos, falha boa de tiro. Ó, filhão, isso eu já vi coisa. Se recompor e ele perder a minha vista. Só isso, pra ele não saber nada. Também é bem podre. Vou fazer que coisa. Ah, posso lidar daí desse prédio, boa. Ah, mas é bem podre essa sniper. Mudei um WhatsApp, porra. Chave. O WhatsApp já tá começando a fechar sozinho, porra. O meu telefone tá andando a desligar sozinho, depois tá tipo que tá a iniciar. Esse Apple já tá me tirando do sério, Apple tá me tirando do sério, mano. Pra a vida pobre, ser mais caralho. Engraçada, mano, é pra vida ser mais engraçada. Passaram, deixaram ganda sniper aí desse lado. É, são um Wii. Ah, eram dois, eu vi dois. Eu vi um. Não vou lá, lá é só assim, tá em boca do leão. Tem que pescar, velho. Remedy, remedy, remedy. Pescava aí. Esse cara já com... Na Super Story e no coisa. Scavenger contract location. Tá o Dusty. Enemy UAV overhead. Ah, yes. Da puta. Esse vidro faz muito de barulho, mano. Abri porta pra você romper a outra. Imbecil. Cadê? Loja, loja. Acho que era. Ui. Quando apanhas esse mambo, dropa todas as tuas balas e depois mete, yeah? Isso, gasta bala. Yeah. Apanha, assim? Dropa todas as tuas balas e ainda ganhas mais balas. Balas extras. Dropa todas as balas que tens da arma que quer meter. Já entendi, mano. Yeah. Tô ouvindo um barulho estranho. Esse é de tiro. Jogo me deu boas armas, é Fire dourada e Blue Frog dourada. Arra, tá tipo teu color out. Mid caliber out, locate handgun, pick it up. Marking small caliber rounds. Disregard lost. Eles vieram aí. Marking small caliber rounds. Ui, shit. Tá sniper do lado do Digger. Drone com sniper. Yeah. Wita V, marca ainda uma consegue. Direção, pelo menos. Make for target location. Sniper, liga. Get back on the clock.
controla aí, Bidu, só sabe. Hã? Só controlas. Salta, não, jogo, não faz isso, é? Jogo? Vai, vai. Armor here. É agora aqui, caixa dele. Vamos comprar o outro. Você tá a ouvir? Tamo. Eu tenho arma no box aí no chão. Vou avisar pra vocês que bazarem, só a bazar. Até pensei que não tá a ouvir. Ué, tamo a dar tiro. O Ita mesmo lá pausado lá no fundo, na facona da mãe dele, pá. Toma, diga. Matou o diga, continuou lá, nem foi só fazer push. Xi. Deve estar sozinho também. Waypoint marked. Someone put mid caliber out, location. Okay. Yeah. Depo. Que largaram um load. Loja aí à frente para comprar aí coisa. Loadout. Tem um Wiz aqui a fugir da Storm. Laranja. Vamos para o loadout, vamos lhes fatigar. Passa o centro. Rápido, de graça. Tem coisa de bala, né? Não tem bala de ar. Toma. Ah, estamos para fugir aqui. Marking armor. Cuidado com o Rio, tá uma fugir aí à direita. Todo balão. Olha, velho. Olha, eles passaram. Oh, jogo da merda, pá. Tá mesmo o comando que tá correto. Pegaram ele. 40 metros daí, pô. É aqui no cubico. Calma aí, deixa eu entrar. Não, Frank, ele deve estar nesse cubico, no outro lado. Oh, desapareceu. 29 metros, no esquerda, esquerda. Ainda estão aqui, aqui nesse cubico ainda tem, mano. Lá em cima, no outro lado da escada. Eu vou subir lá desse lado. Alguém vem comigo. Eu já tô aqui em cima. Olha. Essa aqui. Ela se achou, diga. Tchau, tchau. Até amanhã. Olha. Natal. Desapareceu. São dois, são dois, são dois. Meti um down. Outro down. Não. Tá se reviver, tá se reviver. Não, não tava nada. Justa caixa, lhes dei muito. Só como é que caí agachado, então é a coisa campar. Tem satchel aqui, hein, shit. Salvaram aqui na luz. Friendly UAV overhead. Enemy dropping into the AO. Tá caindo pessoal aqui, não é eu? Tá sem fio, tá sem fio. Matei um, depois dá um, quer dizer. Põe shield, Will. Você põe. Ainda tem Will aqui à frente, não? Ó. Põe shield, Junior. Oh, shit. Não dei conta. Loadout.
À esquerda. Na casa azul não tem pessoa. Está a ver, está a ver? Aonde, mano? Aonde? Está a ver onde? Pássaro, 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 pássaro. Mas lá tem pessoa. Sim, onde é que eu marquei? Tirei cheio todo. Comprei. Vou pegar a... Está na altura. Restock. Restock. Não tenho mais coisa. Não tenho mais... heartbeat. Ok. We need recon here. UAV entering the AO. Controla, estou com sniper e coisa. Tanto dá tiro aí. Na direção. Tá lá em cima. Quando quiserem coisa soltar, eu ia ver a vista. Fica à frente. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB. Os amigos também tem que estar vindo, sim. Stun. Tá standado. Cuidado, esquerda, esquerda. Já estava aqui dentro. Esquerda, Bidu. Esquerda é onde, ui? Aqui dentro tem pessoas, achou? Get back on the clock. Aí, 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 aí nessa porta, vou ir atrás de ti, atrás de ti. Estou a desconfiar que eles também estão a vir aqui atrás, ok. Tem coisa de shield se precisar. Acho que eles estão aqui de fora. Ah? Acho que eles estão aqui. Calma aí, deixa eu só ver o mamão aqui atrás. Deixa eu ver, vou morrer. Não, não liga, não liga isso. Eu vi tudo, estou fazendo propósito. Marking waypoint. Aqui. Let down. Only turn left. Vamos dar bem atrás. Porra, estou sem shield. Está à frente, está à frente. Ei, porra, me ajudem, me ajudem. Dá tiro, dá tiro, dá tiro. Tap, tap, tap me, tap me. Manda. Aí em cima, mano, aí em cima aqui. Tem laranja. Uma frente do carro, pode dar. Tá me dando tiro. Entrei aqui no prédio, vem, entra, entra. Eu meti cheio aí no chão, Júnior, não sei se viste. Não, vi, mas pensei que não sabia se era nosso. Aí, vamos acertar. Vamos entrar aqui, entra aqui. Tá, tu wicked, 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 wicked. Caiu. Boa. À frente de vocês. Aí nesse lado. No prédio. Já caiu, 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 caiu. Matei o wicked, saltou. É, tava feito, tava embaixo do prédio. Marquei, marquei, marquei. Tenta me salvar, tenta me salvar. Lidei com fogo, tá queimado, até que me ajuda, vem, vem. Calma aí, Calo tá aqui. Morreu, tem wipe. Okay. Só falta um, só falta um. Estão com tá dois desses um gajos. Não sei. Tá, salvaram um, ele salvou. Eu tava na loja um e com matei, foi, salvou um Wii. Esse tá daí. Fraco. Tá onde Wii? Pô, tá ali, onde é que eu marquei? Você marcou onde? Dentro da Storm? Yeah, Wii. Acabaram de lhe salvar, acabaram de lhe salvar. Tem dois, faltam dois, somos três, tá cinco, faltam dois. Pode estar down. Tá bem à esquerda? Ah, essa é a coisa. Era a direita também que eu quis dizer. Tá aí? Tá na Storm. Xiii, não morre! Deixa, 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 deixa. Okay. Deixa, tá deixa, tá cai pessoa, tá cai pessoa. Oh, eu vou morrer. Xiii, eu vou morrer muito. Tá subir? Não consigo subir, ó. Oh. Eles vão ter que sair, eles vão ter que sair. Yeah, não sei mais. Ué, vou meter munition box aqui no chão. Calma aí, calma aí. Já meti. Aqui comigo? Matei. Já mataram. Mas eram quantos então?
Um tava lá em cima, outro tava na storm, e como é que tava lá? E o que tava lá? E o que? O que tava na storm morreu? Eu tava dentro de lá em cima. Também matei. Agora? Agora nesse final? Mataste assim ao mesmo tempo? Não, bateu lá embaixo, depois subi e agora o outro em cima. Tá bom, eu escapei, não vi. Tava metendo. Esse não me matou como? Eu fiz barulho a subir. Meti shield, só depois eu ouvi. Ué, máscara queria me foder nesse jogo, mas pausei, não falei nada. Ainda bem que eu não apanhei máscara, é? Cuiou. Não, me cuiou, me ajudou muito. Me ajudou, ué. Eu quis meter shield, tinha que ficar na storm. Mas ao mesmo tempo ia me foder. Sangra. Continuei só a dar tiro. Eu já. Ui, bem na minha mira, ui. Tá começando a tirar máscara. Falei, vou só manter a calma. Já lhe dei boa de tiro. Eu falei, já dei boa de tiro nesse vídeo. Olha só o damage pra 2 kills. Orra. Ainda matei uns whisky que não contou pra mim. Não, sim senhora, gostei.